É a namorada? A gente tá em Copiqui, mas o tempo não tá muito legal. A gente está em Copiqui, é a única praia da ilha que parece ser mais tranquila. Mas o tempo, não tô legal. A gente tem um solzinho. Um solzinho. Bem de Pia, onde foi filmado aquele filme A Praia. The Beach. Um dia, The Beach. The Beach. Que um dia foi paradisíaco, agora é uma farofa do cacete, olha uma isso. Farofa do cacete. A gente chegou em Krabi e a gente está ficando em Tongsai Beach, que é um dos 10 melhores spots do mundo para fazer escalada. Fui pipi no barco. Fui pipi no barco da saída. Pessoas pulando na água. Muito bom. Tá filmando? Uma escaladinha. Nossa praia. De terra. Namorada. Muito legal. Eu sou maluco, esse cara. Oh,